No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a escritura segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Este evangelho que nós acabamos de ouvir é meio surpreendente, porque o ponto focal, o foco desta leitura é o túmulo. O túmulo de Jesus. Este túmulo, ele é mencionado 7 vezes. Nós lemos 9 versículos. E em 7 versículos aparece a palavra túmulo. Só em 2 versículos não aparece essa palavra. Um outro detalhe importante é que este túmulo está vazio. Trata-se de um sinal essencial. O túmulo vazio é um sinal essencial. Não é uma prova, mas é um sinal. Com efeito, não havia dúvidas quanto à sepultura de Jesus. Todo mundo tinha visto Jesus morrer na cruz e alguns testemunharam que ele foi posto no sepulcro. José de Arimateia, Nicodemos, as mulheres, todos eles foram testemunhas do sepultamento de Jesus. Maria Madalena foi uma delas. Ela tinha chegado ao túmulo bem de madrugada, antes do amanhecer. Ela passou o sábado inteiro, a noite do dia seguinte, mas ela se levanta impaciente de madrugada. Ela ainda está envolta nas trevas da dor. E aquela mulher continua a amar o Mestre mesmo depois da sua morte. Por isso ela vai ao túmulo. Ela deseja encontrar o corpo de Jesus. O corpo de Jesus, o cadáver, que é ainda sinal da sua presença. É uma pobre consolação, porque o corpo de um falecido é sinal de sua presença e, ao mesmo tempo, sinal da sua ausência. Não é? Quando a gente faz o enterro de alguém, celebra a missa de corpo presente, ou faz a oração, né, sobre na presença do corpo, do cadáver de alguém, aquele corpo lembra a pessoa que já não está mais entre nós.
de alguma forma já é uma passagem. A pessoa já não está mais. De alguma forma ela continua presente. Não é? Maria Madalena deseja oferecer ao mestre a homenagem do seu amor. Lógico, é um amor impotente, porque o mestre morto já não pode mais corresponder ao seu amor. Enquanto estava em vida, Jesus podia interagir, podia corresponder ao amor de Maria Madalena. Agora, nem isso é possível. Por isso que quando ela chega ao túmulo vazio, ela experimenta uma dor ainda maior, uma outra decepção. O corpo de Jesus não está mais lá. Aquilo que deveria ser o motivo da sua alegria, na verdade, lhe traz ainda mais dor. Não sabe o que aconteceu. Por isso ela corre e fala a Pedro e ao discípulo amado: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Veja lá, o túmulo vazio não é uma prova, é um sinal. Um sinal que pode ser interpretado de várias maneiras. Maria Madalena não sabia o que tinha acontecido. Alguém tirou o corpo do túmulo, porque um cadáver não sai andando sozinho. Não é? As autoridades religiosas, né, inventaram o boato, né, de que durante a noite, né, os discípulos vieram e roubaram o corpo de Jesus enquanto os vigias, os soldados, estavam dormindo. Né? Inventaram lá uma versão, é uma fake news. Fake news já existe já há muito tempo, né, gente? E fake news é uma mentira como qualquer outra. Tem perna curta. São Jerônimo, ao comentar essa passagem, ele diz assim: ué, se os soldados estavam dormindo, como é que eles viram os discípulos roubando o corpo de Jesus? A própria mentira, né, se desmente a si mesma. Tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Essa é a primeira interpretação do sinal. Não é uma prova, mas é um sinal. Sinal do túmulo vazio. Um cadáver não pode sair sozinho e por isso alguém deve ter tirado o corpo de Jesus. De qualquer forma, Maria Madalena, mesmo não entendendo o que está acontecendo, Maria Madalena desempenha a missão de ser anunciadora aos outros discípulos deste sinal, de que o túmulo está vazio. Se ela tivesse encontrado o corpo de Jesus, aí sim seria um problema para nós, né? Mas ela não encontrou o cadáver de Jesus. Simão Pedro e o discípulo amado saem correndo para ver o que aconteceu. Os outros discípulos estão com muito medo, estão muito amedrontados para sair. Somente esses dois têm coragem de sair. Pedro, e é interessante como o evangelista descreve, os dois correm juntos, né? Mas um chega primeiro, o discípulo amado chega primeiro, corre mais do que Pedro. Por quê? Era mais jovem? Pode ser. Né? Um jovem corre mais do que um outro mais idoso. Pode ser. Né? Eu acho que o evangelista coloca aqui um detalhe. Né? Ele é o discípulo amado. Ele ama mais. Por isso ele corre mais. Mas é interessante que ele chega primeiro. Mas ele não entra, ele olha. O que tem lá dentro? Os lençóis no chão. Né? Mas ele não entra, ele espera Pedro. E é Pedro que entra por primeiro, ele dá precedência a Pedro. Pedro é o chefe indiscutido. Né? Sendo discípulo amado, sendo aquele que reclinou a cabeça no peito de Jesus na última ceia. Mesmo sabendo dessa sua predileção, ele respeita a escolha de Jesus. Ele tinha escolhido Pedro.
Sobre esta pedra edificarei a minha igreja. E ele respeita a precedência de Pedro. E Pedro chega depois, mas ele entra por primeiro. Ele viu as faixas de linho que envolviam o corpo de Jesus no chão. Constata que o corpo de Jesus não está no túmulo. Pedro constata o que o outro discípulo já tinha visto do lado de fora. As faixas de linho deitadas no chão. E o pano, o sudário, que cobria o rosto de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. O que eles constatam? Constatam que não se trata de roubo de cadáver. O túmulo está vazio, mas não por causa de um roubo de cadáver. Quem rouba cadáver, carrega-o sem ter o cuidado de desenrolá-lo das faixas. Não é? Acho que eu não preciso ensinar vocês a roubarem cadáver, né? Se a gente for roubar cadáver, a gente não tem o capricho de desenrolar, dobrar os lençóis, deixar lá no chão e levar embora o cadáver sem as faixas. Não é? Os dois constatam que aquele sinal não indica roubo, indica alguma outra coisa. Por isso o evangelista diz, ele viu e acreditou. Ainda não é a fé plena na ressurreição. Ainda não é a fé na ressurreição. Eles não compreendiam ainda o que significava ressuscitar dos mortos. Isto só vai se tornar claro com o encontro com o ressuscitado. Mas aqui já há uma abertura a esta experiência do encontro com o ressuscitado. Os lençóis de linho são sinais da morte que Jesus deixou para trás. Ao constatar a ausência de Jesus, o discípulo amado descobre uma realidade. Ele constata a ausência para descobrir uma nova realidade. Ele não tem necessidade de ver Jesus para crer. Ele constata que Jesus não está mais envolvido nos panos de linho, porque está vivo. O túmulo, os lençóis, o sudário são sinais da morte que agora não mais envolvem Jesus. O discípulo amado descobre, assim, nesses sinais, a ausência de Jesus, mas a realidade de uma nova presença. O túmulo vazio é um sinal, não é uma prova. Jesus ressuscitado, nós vamos ver durante esse tempo pascal. Gostaria que vocês, nas missas dos domingos, desses domingos que se seguem, prestassem atenção sempre nas aparições de Jesus. Não é? Jesus ressuscitado, primeiramente, se manifestou com os sinais da sua ausência, o evangelho de hoje. Ele se manifesta com os sinais da ausência. O túmulo vazio, as faixas de linho, o sudário deitados no chão e a mensagem de Maria Madalena. Tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Depois, Jesus se manifestará de modo misterioso. Ele se manifestará como jardineiro para Maria Madalena. Como forasteiro que caminha para Emaús. Se manifestará como homem que vem para comprar peixes dos pescadores. Por fim, Jesus se manifestará corporalmente, com sua voz, com os sinais da sua paixão. Ele mostra as mãos e os pés feridos, o lado aberto, come diante dos discípulos. Ao mesmo tempo, também os discípulos vão progredindo na fé. Primeiramente, eles creem sem ver, como o discípulo amado. Ele viu e acreditou. Depois, reconhecem Jesus ressuscitado pela voz, pela visão, pelo tato,
Por fim, é o grupo todo que reconhece Jesus vivo, mesmo que sempre haja um teimoso e atrasado que exige ver para crer. Todas as aparições começam com um momento de recordação. Eles recordam a vida de Jesus, o que ele fez, sua missão entre nós. Depois, um momento de encontro pessoal. Jesus, ele se mostra, ele se faz ver. Não são os discípulos que descobrem. Não são os seguidores de Jesus que descobrem que é Jesus. Não, Jesus se revela, ele se mostra, ele se manifesta. É preciso a ação de Jesus. Por fim, um terceiro momento é o momento da missão. Jesus sempre, esse encontro com o ressuscitado, sempre se conclui com uma missão. Jesus envia os discípulos. Todas as aparições são acompanhadas por uma missão. A aparição a Maria Madalena a faz apóstola dos apóstolos. A aparição aos apóstolos os transforma em portadores do dom da paz, do Espírito Santo e do Evangelho ao mundo. A aparição a Tomé comunica a ele a bem-aventurança de crer sem ter visto. Hoje nós queremos agradecer ao Senhor pelo dom da ressurreição. Ele ressuscita, mas o encontro com o ressuscitado faz com que os apóstolos, os discípulos, ressuscitem junto com ele. É um grupo de gente que não estudou, gente muito simples e pobre. Não só isso, é um grupo de pessoas amedrontadas, medrosas, mas que, quando se encontram com Jesus ressuscitado, como que ressuscitam junto com ele. São transformados, eles agora são levados por uma força que os supera, um poder que está dentro deles e que eles não sabem como explicar. Mas eles anunciam por toda parte o Evangelho de Jesus Cristo. A igreja começou desse jeito. Alguns apóstolos, algumas mulheres. Nós vamos ver que foi o Evangelho que transformou o mundo até os dias de hoje. O Evangelho continua sendo fermento de transformação deste mundo por causa de Cristo ressuscitado. Não é a causa de Jesus, não é a teoria de Jesus, não. Se trata do encontro pessoal vivo com ele. É ele que sustenta a nossa vida. É ele que sustenta a nossa missão. Abramo-nos a alegria da ressurreição. Possamos viver e testemunhar que o Cristo está vivo, está presente, está ativo e é ele que nos envia em missão.